Sandra, moradora do Senhorinha Cairo, e viu de perto as mudanças que chegaram aqui em toda a cidade. Como o saneamento básico, a pavimentação e como está ficando mais fácil de andar pela cidade com os sistemas binários, semáforos e novas ciclovias que estão sendo implantados. Ela sabe que ajudou a fazer tudo isso acontecer. Pague seu IPTU em cota única até o dia 30 de abril com 10% de desconto. É com o seu IPTU que nossa conquista acontece. Prefeitura de Vitória da Conquista. Uma nova conquista para você.